Tudo bem? Que saudade de vocês. Para as crianças que não me conhecem, as pessoas que não me conhecem, eu sou a Prof. Raquel. E hoje nós vamos apresentar, preparamos uma aula bem legal, uma aulinha bem legal para matar um pouquinho a saudade, né? Para todos vocês assistir. Vamos fazer uma oração, então, para o Senhor nos abençoar nessa aulinha de hoje. Vem bem pertinho agora, fecha os teus olhinhos e nós vamos conversar com Deus. Pai eterno, abençoa o nosso culto, as professoras, a cada criança que está assistindo a este culto. Jesus, entra em cada casa nesse momento, abençoa cada família, em nome de Jesus, amém. Que Deus abençoe. Um bom culto para todos. Aleluia! Vamos louvar ao nosso Deus. Ele é grande. Yeah.
teu é o reino e a glória para sempre. Teu é o domínio, o poder, amém. Claro. Teu é o reino e a glória para sempre. Teu é o domínio e o poder, amém. Teu é o reino, a glória para sempre. Teu é o domínio e o poder, amém. Só teu, teu é o reino e a glória para sempre. Teu é o domínio e o poder. Vamos ouvir uma história linda, porque é uma história que fala sobre o nosso Deus. Fica ligadinho, porque nós temos a certeza que ela vai tocar o seu coração. Olá, crianças! Sejam bem-vindos ao nosso culto infantil. Chama o papai, chama a mamãe, chama toda a família para frente da telinha.
para a gente ouvir uma história linda e maravilhosa que está na Bíblia. Agora é a hora da historinha! Hora da história! Hoje nós iremos falar sobre Naamã, que se encontra em 2 Reis, no capítulo 5. Fábio, você sabe quem foi Naamã? Sim, prof. Eu sei, foi um comandante do exército. Olha ele aí, o nosso Naamã, que está, ó, na Bíblia. Ah, Fábio, ele era muito orgulhoso, né? Orgulhoso, é verdade. Me conta um pouquinho mais sobre Naamã. Por que que ele tá cheio dessas bolinhas? Dessas bolinhas aqui. O que que é isso? Isso aqui é uma doença que não tem cura, é uma lepra. É uma lepra. Nossa, isso deve incomodar muito, né? As pessoas que tinham lepra não podiam chegar em volta de outras pessoas. Ah, se encostasse nela, pegaria Legal. Lepra também, porque era muito contagioso. Hoje vivemos em casa por conta também de uma doença que a gente tem que manter uma distância para não pegar. Só que nessa época, Naamã procurou vários médicos para poder curarem ele, mas nenhum conseguiu. Ah, Fábio, mas tem alguém ali que conhecia Naamã e que tinha um coração como Deus ama, um coração muito humilde, e era uma menina. Sabe quem era essa menina? Eu sei, ela era escrava. Ela era escrava. Nossa, vocês sabem o que é uma pessoa escrava? Escrava é uma pessoa que trabalha muito e não recebe nada por isso. Não ganha nada, nada. Não ganha nada. Aí, essa menina, ela era escrava de Naamã. E ela cozinhava, ela limpava, lavava louça e não ganhava nada por isso. Será que isso era legal? Não era. Não, né? Ora... Mas ela viu que Naamã estava sofrendo muito por conta da doença, Fábio. Porque essa doença dele deixava todos longe e ele também se sentia muito triste porque coçava, doía. Então, a menina que era serva viu que ele estava sofrendo e ela resolveu ajudar. Ela contou para a esposa dele que havia um profeta. Você sabe quem era o profeta, sabe? O profeta Eliseu. Profeta Eliseu. Mas o que é um profeta, Fábio? Ah, você sabe o que é um profeta? Hoje em dia nós temos uns profetas na igreja. Os pastores, os profetas são usados por Deus. Eles trazem a palavra, a mensagem de Deus para as pessoas. Mas você, aí onde você está, como nós aqui também, podemos e devemos orar para Deus. Sabe, Fábio, a partir do momento que ela contou para Naamã que tinha um profeta que podia curar ele, ele ficou feliz, porque ninguém conseguia ajudá-lo. Então, ele pegou e chamou seus servos e foi até a casa de Eliseu. Não era muito perto, era longe. E naquela época não tinha ônibus, não tinha carro. Eles tinham que andar a cavalo. Chegando lá, Fábio, ele bateu na porta do profeta. E tu sabe o que aconteceu? Eu sei. O que aconteceu, Fábio? Ele bateu, mas o profeta não falou com ele, mandou um mensageiro. O profeta não atendeu ele? Não atendeu. Nossa, mas Naamã era uma pessoa muito orgulhosa. Ele ficou furioso. Ele deve ter ficado muito brabo. Então, o servo dele, vendo que Naamã queria ir embora, Naamã não queria mais ouvir. Ora, o que que o Naamã ouviu? O profeta falou com ele? Não. Ele bateu na porta e o profeta não atendeu ele. Quem atendeu ele, Fábio? Diante do profeta. Pois então, Naamã não gostou nada, nada dessa história, que o próprio profeta não tenha atendido ele. Então, assim que ele recebeu a mensagem do que ele deveria fazer, ele simplesmente não achou isso legal. Ele achou que ele deveria fazer uma coisa grandiosa, uma coisa quase que impossível. Mas o que o profeta falou para ele fazer era uma coisa muito simples.
E para essa parte da história, eu vou pedir ajuda das nossas amigas. Prof, vocês poderiam nos ajudar? Vejam, criançada. Olha só. Aqui é um rio. Como é que é o nome desse lugar, Prof. Fábio? O Rio Jordão. O Rio Jordão. Ele era conhecido porque ele tinha muita lama. Ele tinha muito barro. Sujo, era muito sujo. E o que, que o profeta falou para o Namã fazer aí? Ah, ele disse que é para ele dar 7 mergulhos. 7 mergulhos? Para que ele pudesse ser curado. Ora, então era uma coisa muito fácil de fazer para a cura dele. Era apenas 7 mergulhos. Ah, mas para isso, Namã não achou muito legal não, mas o servo dele falou para ele: Senhor, nós já fizemos a pior parte, que foi até aqui, quem sabe o Senhor tenta fazer, obedeça. Namã pensou e decidiu fazer. Então ele tirou a roupa dele e resolveu ir mergulhar. Ah, mas para isso nós vamos precisar da ajuda de vocês também aí em casa, tá bom? Vamos fazer assim? Toda vez quando ele mergulhar, a gente mergulha junto para contar. Junto. São quantas vezes? 7 vezes. 7 vezes. Então você em casa, você faz e nós iremos fazer aqui, tá bom? Quando ele mergulhar, a gente vai fazer como, Fábio? Nós vamos abaixar e contar. Vamos abaixar, então, tá bom? Vamos contar? São quantas vezes mesmo? 7. 7 vezes. Vamos lá? Ó. E não curou. Vamos lá? 2. Ainda não. Opa, eu acho que ainda não, né? Vamos lá? 3. 4. 5. 6. E vai ser a última vez. Não vamos desanimar. É a última, tá bom, gente? Vamos lá. 7. E o que que aconteceu com o Namã? Ele foi curado. Sem nenhuma mancha. Olha só. Porque ele decidiu obedecer o que o profeta tinha dito. Na verdade, foi a palavra de Deus. Ele decidiu obedecer e deixar o orgulho dele de lado. Ah, a partir desse momento, ele percebeu que ele tinha que obedecer à voz do Senhor. E você em casa, você tem obedecido à voz de Deus? Ah, Fábio, eu vou contar uma coisa para você. Às vezes a gente... Ah, Fábio, eu vou contar uma coisa para você. Às vezes, temos pessoas doentes ao nosso redor. Às vezes, com dor de cabeça, às vezes, a dor nas costas, ou às vezes, uma gripe, uma doença. E até depressivas, né? E até com depressão, pessoa que fica muito triste, que não quer sair, às vezes, não quer comer. São crianças, são adultos. Você tem feito o que Deus falou ao seu coração para a gente ajudar o próximo? Ah, para a gente ajudar, nós devemos orar por aquelas pessoas e crer que a palavra de Deus, ela é poderosa para curar todos os tipos de doença. Amém. Você tem feito isso em casa? Eu oro. Tem orado, Fábio? Sim. Eu também tenho orado por todos da nossa família, pelas pessoas da igreja, as pessoas que estão doentes. Até pelos pastores, pelos pastores, líderes. Os líderes das igrejas. Ah, mas Fábio, tu sabe como fazer oração? Eu sei, prof. Ah, mas o que é oração? A oração é conversar com Deus. Conversar com Deus, mas crendo, porque Ele ouve a nossa oração. Não importa a idade de vocês, não importa se você é pequenininho ou já é assim, na altura da prof. Deus sempre vai ouvir. Agora, nesse momento, nós vamos orar que Deus entre no nosso coração e nós vamos convidar a Jesus a ser o Senhor das nossas vidas, e Ele vai guiar todos os teus passinhos, toda a tua vida, tá bom? Bota a mão no coração e feche os olhinhos. E repita com a prof aí onde você estiver, tá bom?
Senhor Jesus, nós te convidamos para entrar no nosso coração, no coração de cada pessoa que estará ouvindo e vendo esse vídeo. Senhor Deus, te pedimos, limpa o nosso coração, e nos ajude, a ouvir a sua voz. Te pedimos, por todas as pessoas enfermas, que sejam curadas, para sua honra e sua glória. Em nome de Jesus, amém. Mas será que nós devemos orar para Deus uma vez só? Todo momento que tocar no seu coração, feche os seus olhinhos, vá para um cantinho mais sossegado, feche os olhos, coloca a mão no coração e fala com Deus. Deus ouve e responde, tá bom? Nós vamos nos despedindo, né? Vamos dando tchau para vocês. Tchau pra vocês. E até a próxima aulinha. Deus abençoe a todos. Deus abençoe. Tchau, galerinha.